pra todos seus amigos. Bom dia pras mamães, pros papais. Bom dia pra todo mundo. E todos vão sorrir pra você. Bom dia pra todos seus amigos. Bom dia pras mamães, pros papais. Bom dia pra todo mundo. E todos vão sorrir pra você. Bom dia. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Olá, crianças! Bom dia, boa tarde ou boa noite, seja qual for o horário que você está fazendo as suas atividades, minha criança. Que bom estarmos juntos mais uma vez. Hoje é sexta-feira e hoje nós encerramos a nossa apostila. É uma oportunidade única que a tia Cláudia está tendo de agradecer a sua participação, agradecer o seu carinho e agradecer o apoio de toda a sua família. Hoje nós começaremos a nossa aula com a atividade da página número 73. Vamos juntos, crianças, vamos juntos encerrar a nossa apostila hoje. E olha, crianças, coincidência ou não? Hoje nós vamos encerrar a nossa apostila com uma atividade que na sala de aula é corriqueira. E a tia Claudinha trabalha todos os dias com as crianças no presencial. Que bênção, que bom ter você aqui. A tia Cláudia ama ser professora. Vamos juntos para a página 73, número 7, número 3. Dedinho esperto, vamos procurar juntos. A página 73, crianças, ela traz um poema que fala sobre o dia e a noite. Estamos juntos? Você encontrou essa página? Página 73, coloquei meu dedinho para ter certeza que eu estou na página certa. E agora a tia Claudinha vai recitar o poema para vocês. Ouça o poema que fala sobre a noite. Ao anoitecer, vou para a varanda da minha casa lá no sítio. Olho para o infinito, vejo o céu cheio de estrelas, vejo a lua e até planeta, vejo beleza da natureza entrando noite adentro. LGC são as iniciais do escritor desse poema. Vocês gostaram? E quando a noite chega, o que é que vocês gostam de fazer? Vocês gostam mais do dia ou da noite? Agora nós vamos fazer a primeira leitura da comanda, a primeira comanda de hoje. Você gosta de olhar para o céu? Por quê? Eu gosto de olhar para o céu. E você? Quando você olha para o céu, você sente alegria ou você fica triste? Ah, eu adoro olhar para o céu, eu sinto alegria, sinto uma gratidão imensa por estar aqui nesse momento, tendo a oportunidade de olhar para o céu. E é essa sensação gostosa que eu quero dividir com vocês. Eu gostaria que vocês sentissem todas as vezes que vocês olhassem para o céu. Um céu lindo que nos protege, não é mesmo? Mas vocês gostam? Já pensaram no porquê vocês gostam? Vamos para a nossa segunda pergunta, vamos lá? O que você consegue observar no céu durante a noite? Brilha, brilha, estrelinha. Oh, não é para tia Claudinha contar. O que mais? Tem mais coisas. Muito bem, crianças. Agora nós vamos para nossa terceira pergunta, terceira comanda da nossa página 73. Você prefere olhar para o céu durante o dia ou durante a noite? Conta para mim. Sério? Por que você prefere isso? Exatamente. Tô até imaginando. Então você já pensou um pouquinho, né?
sobre o que você gosta, o que você prefere e o porquê você prefere, porque você tem essa preferência. É, são coisas importantes para pensar, né? Agora nós vamos fazer a página 74. Vamos lá, vamos virar a página. Na página 74, está pedindo para que você observe a ilustração e complete a cena desenhando o que podemos observar no céu durante o dia. Agora é com vocês, crianças. Caprichem no desenho. O que é que nós podemos desenhar no céu? Aliás, o que nós podemos desenhar que tem no céu durante o dia? Se você tiver dúvida, e volte para desenhar, para fazer um registro lindo na sua apostila. Mostre para todas as pessoas aí da sua casa o seu desenho lindo. E se alguém quiser colaborar com alguma opinião, aceite a sugestão. Depois disso, crianças, nós vamos virar a página e fazer a mesma coisa, mas dessa vez, olha como anda. Agora, complete a cena desenhando o que podemos observar no céu durante a noite. Que delícia, né? Vocês vão observar o céu de dia e desenhar o que vocês veem. Depois, vocês vão observar o céu à noite e desenhar o que vocês veem. Que bacana, né, crianças? Mostre para as pessoas da sua casa e pergunte se, na opinião delas, está faltando alguma coisa. O que que é? Converse a respeito com a sua família. Será que todo mundo aí na sua casa tem a mesma preferência que você? As pessoas aí na sua casa gostam mais do dia ou da noite? E o que que elas fazem durante o dia? E durante a noite? Nossa, isso dá uma roda de conversa boa, né, crianças? Vamos lá, vou virar a página para a nossa atividade. Olha que legal. Contorne o sol nas atividades que você costuma realizar durante o dia e a lua nas atividades que você costuma realizar durante a noite. Essa página traz 6 quadros. No primeiro deles, um pai levando o filho para a escola. Você vai à escola de dia ou de noite? Se for de dia, contorne o sol. Dormir, você dorme de dia ou de noite? Muito bem, então contorna o sol ou a lua. Brincar com os colegas, olha, no terceiro quadro tem crianças brincando de pular corda, crianças. Vocês brincam de dia ou à noite? Muito bem, então contorna lá, tá bom? E almoçar, vocês almoçam durante o dia ou durante a noite? Tomar banho, vocês tomam banho durante o dia ou durante a noite? E jantar, é de dia ou à noite? É uma atividade fácil, simples, gostosa de fazer, não é? A página 76 está uma delícia para a gente fazer. Agora, nós podemos virar a nossa página para a última folha da nossa apostila. Essa é a nossa última oportunidade de estar juntinhos no ano de 2021. Que delícia, né, crianças? Vamos nos preparar agora para 2022. Esse ano, missão cumprida! Aplausos para você! Vamos comigo para a nossa última atividade? Página 77. Olha só, 77 é o ano que a tia Claudinha nasceu, 1977. Isso acontece com vocês? Às vezes vocês veem um número e pensa, da onde eu conheço esse número? Às vezes é o número da casa, do sapato, da roupa, do preço do supermercado, de um telefone. Isso acontece com vocês também? Pois foi isso que aconteceu comigo agora, quando eu vi a página 77, foi o ano de nascimento da tia Claudinha. Olha que legal. E você, criança, que ano você nasceu? Vamos lá, vamos fazer a leitura, que agora tem uma adivinha. Ouça a adivinha e pinte a figura que representa.
Olha só, presta atenção. Adivinhação é o que é o que é, tá bom? Então fique ligadinho. O que é o que é? Parece um tufo de algodão. Pelo céu a flutuar. Pode lembrar um coração? É só você imaginar. O que é, crianças? Bola, estrela ou nuvem? Agora você pinta aquilo que você acha que é. E vamos ver o que nós vamos fazer abaixo? Agora, cole algodão no quadro abaixo e faça você uma nuvem. E depois que você colar algodão e fazer uma nuvem linda, aqui, bem coladinha, bem bonita, e olha só, as atividades que traz uso de cola, atrás, ó, ela não tem atividade nenhuma. É para você poder usar com capricho, com carinho, mas para não estragar o restante das atividades, tá bom? Capricho, carinho, cuidado, zelo. Afinal, essa apostila que nós estamos encerrando, você pode carregar aí no decorrer das suas férias para mostrar para todo mundo tudo de lindo que você fez, tá bom? Crianças, por hoje nós vamos ficando por aqui. Peço a Deus pela vida e saúde de vocês, assim como peço a Deus pela vida e saúde do meu filho. Que todos vocês cresçam felizes e que nós possamos nos encontrar em 2022. Fiquem com Deus, crianças. Tchau! Olá, meus amores. Tudo bem com vocês? A tia Flávia realmente espera que sim. E como vocês podem ver, eu estou diferente hoje. Alguém em casa percebeu? Ah, eu sabia que vocês iriam perceber. Por que será que eu devo estar assim com esse gorrinho de... Quem sabe quem é esse gorro? Conta pra tia Flávia. Isso mesmo! Parabéns pra quem acertou. Papai Noel! Então, hoje eu venho trazer para vocês uma história de Papai Noel. Ou melhor, a história do Papai Noel. Como ele se tornou o Papai Noel. É Natal. Mas antes de tudo, eu quero me despedir de vocês com muito amor e carinho. Deixar um abraço bem grandão, bem apertado. Sabendo por quê? Porque o nosso momento juntinho está chegando ao fim. As aulas online terminam por aqui. Essa é a última do ano. E se Deus quiser e Ele quer, tudo já vai estar tudo muito bem para voltarmos às aulas presenciais, na escola, perto dos nossos amigos, dos nossos professores. Que isso sim vai ser muito divertido. Mas eu agradeço desde já, meus amores, esse tempinho que nós passamos aqui, ó, juntinhos. Eu daqui e vocês daí. Eu fico muito feliz que vocês tenham ouvido todas as historinhas que a tia Flávia contou. Isso alegra muito meu coração e me faz ficar, ó, apaixonada. Cada dia mais apaixonada por vocês. E eu espero encontrar com vocês na escola. Talvez eu não esteja na sua escola, mas a gente pode se topar por aí, qualquer dia, não é mesmo? Então vamos lá? Vamos chamar a nossa historinha, vamos contar até três. Mas antes, eu vou dizer para vocês qual é o nome dessa história. A história do Papai Noel. Vamos lá conhecer como tudo isso aconteceu? Um, dois, três. Era uma vez um homem muito rico. Muito cheio, ó, de din-din, de dinheiro. Esse homem se chamava Nicolas. E ele adorava surpreender as pessoas, fazer coisas diferentes, presentear as pessoas. E sabe qual que era o seu hobby favorito? Fazer brinquedos de madeira. Ele adorava fazer vários brinquedos, mas ninguém via os seus brinquedos. Ficava sempre bem guardado e escondido. Um certo dia, Nicolas teve uma ideia.
Era a época de Natal e Nicolas queria fazer alguma coisa pelas crianças da sua cidade. E enquanto ele estava sentado em uma cadeira, ele teve uma ideia. Ele pensou assim: acho que eu vou fazer bastante brinquedos para as crianças. Assim eu coloco tudo em um saco e saio arrastando. Acho que eu posso levar esses brinquedos e colocar pela chaminé. Os brinquedos vão cair até a casa das crianças. Nicolas adorava surpreender as pessoas e vê-las felizes. Por isso, ele teve essa grande ideia. Foi realmente uma ideia muito legal. Mas Nicolas ia tanto de um lado para o outro, de um lado para o outro, arrastando aquele saco de brinquedo para enchê-lo novamente e levar os brinquedos até a casa das crianças, que ele foi ficando muito cansado, mas muito cansado mesmo, que já nem se aguentava mais a carregar aquele saco tão pesado. Foi aí que Nicolas teve outra super ideia. Ele falou: já sei, vou buscar um trenó que eu tenho lá guardado na minha garagem e vou pedir ajuda para as hienas. Nicolas então carregou o trenó de brinquedo e as hienas foram puxando, mas mesmo assim eles puxavam, estava difícil, estava pesado. Foi aí que apareceu um anjo, uma fada, vendo toda aquela dificuldade de Nicolas e as hienas e resolveu ajudar. Sabe o que a fada fez? Ela fez uma mágica assim: sim, salabim! Sim, salabim! Plim, plim! E fez as hienas ficarem mágicas para que elas pudessem voar lá no céu, alcançando ainda mais casas e mais crianças. E sabe o que mais essa fada fez? Ela trouxe duendes para ajudar. E ela disse: olha, seu Nicolas, os duendes vão ajudar o senhor a fabricar muito mais brinquedos, bem mais depressa. Assim, o senhor vai ter bastante brinquedo de tudo quanto é tipo, todas as qualidades, todos os brinquedos o senhor vai conseguir construir com a ajuda dos duendes. Foi aí então que, depois que eles construíram todos os outros vários brinquedos, eles subiram no trenó e foram em direção ao céu, lá em cima, lá no alto. E lá do alto, o senhor Nicolas olhou e disse: ho, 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 ho! Feliz Natal para todos vocês! Ho, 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 ho! Foi aí então que deram o nome para o Nicolas de Noel, Papai Noel. Assim surgiu Papai Noel, de um homem bom como o senhor Nicolas, que tinha dinheiro e adorava fazer brinquedos, adorava surpreender as pessoas e as crianças. E o coração dele era muito bom. E ele disse uma frase: mesmo que algum dia o Papai Noel não consiga alcançar a casa de uma criança, o mais importante é alcançar o coração, pois o amor é muito mais importante do que qualquer outra coisa, do que presente, do que brinquedo. Não existe presente melhor do que o amor. Então, Nicolas, que se tornou Papai Noel, ele gosta de levar amor por onde ele passa. Meus amores, eu espero que vocês tenham gostado dessa história. A Tia vai ficando por aqui, me despedindo de vocês com uma dor enorme no coração, porque eu vou sentir muita, mas muita saudade de ter esse momento com vocês. Mas nós precisamos voltar para a escola, não é mesmo? Afinal de contas, a vida é tão gostosa na escola. Na escola, nós podemos fazer tantas outras coisas divertidas. Brincar muito, que é o mais importante na vida de uma criança. Brincar, porque brincando a gente aprende, a gente cresce, e isso é muito bom na vida de uma criança. Então, eu vou deixando pra vocês e pra tia Claudinha, minha grande amiga,
um super beijo muito especial para vocês e dizer que foi muito bom o tempo em que passamos juntos. Mas está na hora de voltarmos para a escola, não é mesmo? Isso vai ser muito divertido. Mas antes de tudo, nós vamos descansar um pouquinho, porque todo mundo precisa de férias, não é mesmo? Então, meus amores, um beijão para vocês. E um Feliz Natal! Oh, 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 oh. Pessoal da Aquarela Kids, essa é a nossa música do alfabeto. A de alvinhos esquilos, B de Ben 10 e Bob Esponja, C de Cebolinha, D de Dora, E de Elsa, F de Fiona, G de Galinhazinha, H de Homem-Aranha, I de Incrível, J de Jasmine, K de querido Pato Quaquá, Q de Quinzinho, R de Rei Leão, S de Sapo Zé, T de Tolkien Tom, U de Urso, V de Violeta, W de Woody, faltam só três letras, X de X-Men, Y de Yoshi, e pra terminar, Z de Zé Carioca. Da nossa musiquinha? Agora me responda, com qual letra começa o seu nome? A. B. D. E. F. G. H. J. K. L.
M. N. O. P. Q. R. S. T. U. V. W. X. Y. Z. Agora nós vamos aprender e contar juntos os numerais. De 0 a 30. 0. 1. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. 30. Agora vamos contar juntos. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20,
21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Você conseguiu! Parabéns!